Gente, esse é o nosso Conexão VIP, direto aqui do Espaço 55, em São João da Boa Vista. E aí, tudo bacana? Você deve estar perguntando onde o nosso Conexão VIP está nesse exato momento. Nós estamos aqui na 15ª, é o 15º Color Full Party. É uma competição muito bacana, é uma gincana realizada pelo América Cursos e Viagens. E você vai acompanhar tudo agora. Por quê? Essa competição, os alunos do América aqui, os alunos do América Cursos e Viagens, eles arrecadam alimentos, né, para instituições que aqui de São João da Boa Vista e participam dessa gincana que vocês estão acompanhando a partir de agora. Tá tudo beleza? Tudo tranquilo? Então, a partir de agora, com você, o nosso Conexão VIP em São João da Boa Vista, no Espaço 55, mostrando o Color Full. Vale agora são a criatividade dos alunos do América, né? Porque agora eles estão aí fazendo aquela decoração nas suas mesas, né? E a gente vai ver qual a mesa que fica bacana, a mais decorada, como vocês estão acompanhando. Eu queria que o Gustavo mostrasse aqui, olha, são tantas guloseimas, cara. Só sei que a meninada tá toda vapor aqui, todo vapor. E olha aqui, olha do Red. Olha que bacana, gente, que legal. Tá bacana aí? Tá muito difícil pra decorar ou não? Um pouquinho. Tá fácil? Não dá vontade de comer, não? Dá. E depois, na hora de comer alguma coisa, você vai lá no Green pegar um bolinho deles? Não? Vocês vão comer esse daqui mesmo. Então vai lá, Red! Nós estamos aqui ao lado de uma das diretoras do América Cursos e Viagens. Primeiramente, Flávio, eu quero parabenizar por esse sucesso maravilhoso, que eu sei que é o 15º ano consecutivo que vocês fazem o Color Full Party, que é a festa das cores aqui no América Cursos e Viagens. E pra gente é um orgulho muito grande estar mostrando, não só para quem assiste a TV União, mas hoje nós estamos aí em mais de 4 canais de TV. São mais de 700 mil telespectadores assistindo a gente nesse exato momento. E mostrar que São João da Boa Vista tem uma escola de valor, uma escola que realmente se preocupa com a moçada e aprende de verdade o inglês sério e aquele inglês pra frente, vamos dizer assim. Como é que é fazer um evento tão legal como esse, que é o 15º ano consecutivo, Flávio? Oi, Wilson. Bom, a Festa das Cores, cada ano é uma surpresa, né? E sempre surpresas muito boas. Esse ano a organização foi basicamente a mesma, porque os próprios alunos já se cotizam e se organizam para que as coisas aconteçam. Eles já sabem que o grande evento da escola, linkado ao ato solidário, é a Colorful Party. Este ano nós conseguimos uma doação incrível, a gente bateu o recorde, foram mais de 2 toneladas de alimentos. E olha aí, eu tô falando com a Flávia aqui e vai aparecendo as imagens aí pra você ver. Olha o tanto de mantimentos. Eu digo que é uma, vamos dizer, uma gincana solidária, né? Sim, é claro. É o link, todos os eventos que a gente faz na escola, eles devem obrigatoriamente estar linkados a um ato social, né? E solidário, é claro. A gente tem algumas surpresas aí agora para o segundo semestre, porque nós estamos muito felizes. Nós conseguimos agora, nesse semestre, 200 novos alunos. Então a escola, ela está completa e repleta. Olha, não que é? Bacana. Então por isso a gente conseguiu. E as doações esse
ano também, elas não foram só alimentos, porque nós ligamos até as entidades todas que nós vamos ajudar e eles pediram produtos de limpeza. Então os alunos também e os pais e a comunidade dessa vez contribuíram com produtos de limpeza. Legal. Agora eu queria que você falasse quais as entidades que são beneficiadas com essa festa maravilhosa aqui do Colorful do América. De início, nós iríamos contemplar duas entidades. Mas o volume de coisas arrecadadas, de artigos arrecadados, foi tão grande que nós vamos contemplar mais duas agora. E a pedido dos pais dos nossos alunos, porque quando eles chegam até a escola e veem a quantidade de coisas arrecadadas, alguns vieram nos pedir. Então nós vamos, esse ano, nós vamos contemplar a Casa da Sopa, que é uma entidade muito bacana lá no DR. Nós vamos contemplar os Vicentinos. O Lar Vicentino São José, que são os velhinhos. O Lar do Pequeno Vicente. E esse aqui, que é muito interessante, são famílias que ficam, elas precisam muito de ajuda, porque todos eles têm limitações muito sérias. São 5 famílias que nós vamos ajudar no Lar Santa Rita de Cássia. E também a Casa da Sopa. Yes. Que legal. E a Casa da Sopa. Então tá certo, Flávia. Parabéns mais uma vez e muito sucesso e que venha outros Colorful Party aí. Estaremos mostrando para toda a região, valeu? Muito obrigado a você. Mais uma vez, você também. Chegou a hora mais esperada do programa, porque agora nós vamos falar da nossa batata Big B. Batata? Big B. Ai, esse cabelo todo aí, menino. Qual é o seu nome? Sofia. Sofia, Sofia. Sofia é o seguinte, Sofia, nós vamos falar agora da nossa batata Big B. Eu queria que você experimentasse. Pessoal tá chegando, pode vir pra cá, molecada. Pode vir pra cá, experimenta aí, vê se tá gostosa essa batata. Maravilhosa. Tá bom, tá gostoso? Tá Esse é o único produto que vocês podem falar com a boca cheia que, que não é feio. Obrigado! Com a boca cheia que não é feio. Meu Deus do céu, com a boca minha batata! A boca minha batata! Puxa! Oh, deixa um pouco pra mim, meu! Oh, nossa senhora! Com a boca minha batata, cara! Meu Deus do céu! Bom! É! Delícia, né? Olha aqui, o saquinho é personalizado aqui da Enaf. Olha aqui no Brasil todo, a Big B, junto com a Enaf 2011, é claro, com a gente aqui no Colorful Party em São João da Boa Vista. Estamos aqui ao lado de uma das diretoras do América Cursos e Viagens. O ano passado nós estivemos aqui, foi uma festa maravilhosa e esse ano dobrou o número de alunos. Que loucura, Dri! Tudo bem, pessoal? Tudo bem? Eu estou muito feliz. Realmente, dobrou. Olha, o trabalho foi intenso. A adesão dos alunos, o comprometimento deles, dos alunos, isso, a família toda, os pais, os tios, que eles saíam na rua pedindo os mantimentos. Então, foi muito lindo. Eu tenho só a agradecer muito mesmo, porque tudo deu muito certo e foi maravilhoso, está sendo maravilhoso. Com certeza. Agora eu queria que você falasse também, o América Cursos e Viagens, através do Colorful Party, teve algumas pessoas, o pessoal que apoiaram esse evento. Sim, né? Sim. Eu queria, né, que você falasse. Isso, eu tenho que agradecer por demais. Muito obrigado. O pessoal que colaborou com um monte de brindes que nós vamos estar sorteando durante o evento. Então foi a Unirede, Supermercado Unirede, foi a do Francisco West, a loja lá na Avenida, a Farmácia do Povo, a Farmácia Capim Limão, a Casa do Papel, Opção Informática e Letra Viva. Muito obrigada, de coração, muito obrigada. Certo. Parabéns a você mais uma vez. Obrigada. Aquela escola está maravilhosa, hein? É, então, e nós estamos, né, você já disse, é o 15º ano. E aqui no Espaço 55 é o 3º ano. Tá certo. Então nós estamos muito felizes. Tá, muito bem. Obrigada. Beijo. Obrigada.
Parabéns mais uma vez. Muito obrigada. Das cores, realização do América Cursos e Viagens em São João da Boa Vista. É o seguinte, a gente vai pro intervalo, rapidinho a gente tá de volta com muito mais pra você direto aqui do Espaço 55 em São João da Boa Vista. Aguenta aí, é rapidinho a gente tá de volta, não sai não.